Hoje, em Vencer o Desamor. Entendeu? E eu? Conto contigo. Gael cai na armadilha de Romeu. Você vai se passar pelo Romeu, fica quietinho, não vai cumprimentar ninguém. Guarda a grana aí, vai. Toma. Quero denunciar que tem um homem aí no bairro cobrando dinheiro de droga. Hoje, às 15 para as 7, Vencer o Desamor.